Vou falar aqui, pessoal, do acidente aqui daquele caminhão carregado de papelão. Eu fiquei sabendo aqui no posto agora aqui, é o seguinte. Ele tombou, perdeu o controle do caminhão porque ele tinha, havia instalado aqueles volantes anti-fur. E o que aconteceu? Eu acho que ele destravou e a direção ficou louca. E ele perdeu o controle. E outra coisa, eu fiquei triste sabendo também que há uns 2 meses atrás esse mesmo rapaz havia levado uma fechada e entrado com o caminhão nos matos, no meio do mato, e havia gastado o dinheiro reformando o caminhão, né? E aconteceu essa fatalidade assim com ele, né? Aí uma tristeza assim, a pessoa tá com seu ganha-pão, sai de casa e estragar seu caminhão, né? A sorte que ele ficou vivo, graças a Deus, não teve nada grave com ele. Que Deus abençoe ele aí, que ele consiga voltar aí de novo aí, ativa aí. Valeu?